de um pequeno erro, a ser divorciada e incapaz de deixar para trás seu cônjuge traído. Esta é a história de Delina, que faz uma confissão brutalmente honesta que certamente irá mexer com você. As luzes de Vegas não conseguiram esconder seu segredo, então ela fez uma aposta tentando fazer com que tudo desaparecesse, mas ela nunca esperava perder. Traí meu marido incrível com um vizinho algumas semanas atrás. Isso é algo que eu lamento e realmente sinto muito. Deixe-me começar do início, e vou usar nomes fictícios para manter nossa identidade em sigilo. Meu marido Nico, 48 anos, e eu, Delina, 44 anos, somos casados há 24 anos e temos 3 filhos adultos. Todos nós vivemos na área de Las Vegas. Meu marido trabalha para uma empresa que apoia máquinas de jogos, e eu trabalhava na indústria de alimentos e bebidas de cassino. Meu marido está na empresa há 23 anos e se sai muito bem, ganhando mais de 6 dígitos. Assim como meu marido, eu também era uma funcionária leal e trabalhei para uma ótima empresa por 10 anos, até ser demitida. A pandemia basicamente dizimou nossa indústria e está apenas começando a se recuperar. Mas muitos lugares nunca mais vão reabrir. Não é como se precisássemos da minha renda para sobreviver, mas eu adoraria estar trabalhando agora, pois isso ajudaria a tirar minha mente da confusão que criei. Além disso, posso precisar da renda se meu marido decidir se divorciar de mim. Aqui está o que aconteceu. Como vocês sabem, Las Vegas ficou fechada de março a junho. Como resultado, fui demitida em março, mas a empresa do meu marido manteve o empregado de forma constante, exceto pelas 2 semanas em que tudo estava fechado. Eu estava bem com tudo isso nas primeiras semanas, mas, como todos os outros, comecei a ficar inquieta por estar confinada em casa. O isolamento e a impossibilidade de sair estavam me deixando louca. Assim que os cassinos começaram a reabrir parcialmente em junho, comecei a sair para os cassinos locais perto de onde moramos para passar o tempo. Geralmente, eu ia logo depois da minha caminhada matinal e ficava lá durante toda a manhã, depois voltava para casa a tempo de almoçar à tarde. Eu tinha uma pequena rotina agradável e isso estava me mantendo ocupada e entretida o suficiente. Agora, é assim que o destino às vezes lhe prega uma peça ruim, ou pelo menos coloca uma tentação na sua frente em um momento em que você está fraca e vulnerável. Um dia, atravessei o vale até um cassino popular, um cassino que eu nunca tinha ido antes. Enquanto estava lá, encontrei um vizinho, vou chamá-lo de Dave. Infelizmente, para ele, a empresa em que trabalhava encerrou suas atividades permanentemente apenas alguns meses após a quarentena. Começamos a conversar, e assim como eu, ele começou a frequentar os cassinos para passar o tempo e clarear a mente. Conversamos brevemente e depois entramos no cassino. Era a primeira vez dele lá também. Vi um tipo de máquina caça-níqueis que eu queria jogar, e Dave disse que tentaria a sorte nelas também, sentando-se a 2 cadeiras de distância de mim. As máquinas que escolhemos estavam quentes, e ambos começamos a ganhar. Cada um de nós estava com mais de $200 e jogamos nas mesmas máquinas a manhã toda, até decidirmos sacar o dinheiro e pegar algo para comer. Eu trouxe um cooler cheio de frutas, queijo, embutidos, barras de energia e outros lanches, pois planejava ficar lá a maior parte do dia. Como o cassino só oferecia opções de comida limitadas, convidei Dave para almoçar no meu carro. Ele perguntou se eu tinha certeza, e eu disse que sim. Voltamos para o meu carro, abri o porta-malas, e ficamos lá conversando e comendo. Ficar em pé depois de passar tanto tempo sentada na frente das máquinas foi ótimo. Depois de comermos, demos um passeio pela pequena área do centro perto do cassino para ver todas as ruas vazias e lojas fechadas. Foi uma visão verdadeiramente deprimente. Em seguida, voltamos ao cassino, onde jogamos por mais algumas horas, ficando perto um do outro. Enquanto estávamos saindo, Dave perguntou se eu faria tudo de novo no dia seguinte, e eu disse que sim, mas não sabia onde. Ele sugeriu que voltássemos ao mesmo cassino, pois tivemos muita sorte e tivemos um dia muito agradável. Eu disse ok, pode ser, e ele disse que traria o almoço desta vez, e poderíamos comer na caminhonete dele. Eu disse ok, está combinado. No caminho para casa, liguei para Nico e contei sobre o meu dia. Eu disse a ele que encontrei Dave no cassino, e em seguida, conversamos durante toda a minha viagem de 40 minutos para casa. Não dei a ele detalhes específicos do meu dia, apenas que encontrei Dave. Agora sei, após fazer pesquisas online, que foi nesse momento que comecei oficialmente a trair meu marido. Estou chorando enquanto digito isso, pois me sinto tão tola e egoísta agora.
No dia seguinte, Dave e eu nos encontramos no mesmo cassino e almoçamos no caminhão dele, junto com a comida. Dave trouxe uma garrafa de champanhe e dois copos para celebrar nossos ganhos do dia anterior. No final do almoço, quando entramos no cassino, Dave me beijou e eu não resisti. Novamente, sinto-me tão envergonhada e repugnada comigo mesma só de digitar isso. Entramos no cassino e começamos a jogar nas máquinas caça-níqueis novamente, sentados lado a lado, mas nossos hormônios se sobressaíram. Acabamos dentro do banco de trás do caminhão dele pouco tempo depois, onde passamos a próxima hora juntos. Depois que terminamos, Dave quis que eu voltasse para o cassino, e eu disse que não, estava indo para casa. Eu disse a ele que foi um grande erro e que não podemos nos ver novamente. Dave continuou tentando me convencer de que ninguém descobriria, desde que continuássemos nos encontrando de manhã em locais distantes de nossas casas e não nos comunicássemos de nenhuma outra maneira. Eu disse a ele que absolutamente não, dei-lhe um abraço amigável e fui para casa. Nesse ponto, eu queria muito ouvir a voz do Nico, então o liguei e conversamos enquanto eu dirigia para casa. Quando cheguei em casa, tomei o banho mais longo da minha vida. Naquela noite, cozinhei a refeição favorita do Nico, vesti o seu mini vestido favorito e garanti que cuidaria muito bem dele. Isso não era incomum para nós, e o Nico sabe que, sempre que cozinho sua comida favorita e uso uma roupa reveladora, ele receberá algo especial de sobremesa. Faço isso por ele pelos 25 anos inteiros em que estamos juntos, e isso nunca fica velho ou chato. Posso dizer honestamente que estou mais apaixonada e atraída por ele agora do que nunca. Tudo estava indo muito bem nas próximas duas semanas, e eu pensei que havia deixado o terrível erro que cometi com o Dave para trás, para nunca ser descoberto. Mas então aconteceu. Uma tarde, o Nico me mandou uma mensagem de texto dizendo que trabalharia horas extras e não chegaria em casa até muito tarde. Ele disse para não cozinhar nada, pois ele pegaria algo no caminho. Pedi a ele para me ligar quando estivesse livre ou a caminho de casa, mas ele nunca ligou, o que deveria ter sido um sinal vermelho para mim, já que isso era totalmente diferente dele. Quando ele finalmente chegou em casa às 20 horas, ele estava com meu cunhado e sua esposa. Nada fora do comum, já que nós saíamos frequentemente e somos todos melhores amigos. Quando eles entraram em casa, eu sabia que algo estava errado, então perguntei se estava tudo bem. O Nico pediu para eu sentar e disse que queria seu irmão e cunhada com ele, como testemunhas. Eu não sabia o que ele estava prestes a dizer, mas meu coração afundou no estômago. Então, ele começou a me contar que havia se encontrado com a esposa do Dave mais cedo, e ela contou tudo sobre meu caso com o Dave. Perguntei a ele, o que ela te disse? O Nico me disse calmamente, não banque a estúpida. Tenho fotos e provas em vídeo de seu caso no meu celular. E com isso, ele mostrou uma foto de Dave e eu nos beijando do lado de fora de sua caminhonete. Com isso, comecei a chorar e disse que podia explicar. Disse a ele que não era um caso, foi um único erro, e eu estava muito arrependida. Basicamente, o Nico me disse, em outras palavras, que para ele, não importava se fosse uma vez ou mil vezes. Nosso casamento acabou. Ouvir isso quase me fez desmaiar, e baixei a cabeça na mesa e comecei a chorar, enquanto meu marido e meus cunhados apenas ficaram me observando sofrer por mais de 10 minutos sem me consolar. Eventualmente, reuni forças para parar de chorar e levantei a cabeça. Quando fiz isso, o Nico me disse que queria que eu saísse. Implorei para que ele não fizesse isso, mas ele insistiu. Disse a ele que não queria sair de nossa casa ou sair do seu lado. Ele me disse que, se eu não saísse, ele sairia, e da próxima vez que ouviria falar dele seria por meio do seu advogado. Como tudo isso foi minha culpa, não queria que ele tivesse que sair de casa. Então perguntei a ele, se eu sair, para onde você quer que eu vá? Ele disse que não se importava para onde eu iria, só queria ficar longe de mim. Nesse ponto, eu estava esperando que meus cunhados oferecessem para me deixar ficar em sua casa, mas eles não o fizeram. Junto com meu marido, eles apenas ficaram me olhando com nojo. Fui para o quarto e fiz as malas com algumas coisas. Quando saí, disse ao Nico que estava indo embora e perguntei se poderia voltar no dia seguinte. Ele disse que sim, mas apenas depois que chegasse em casa do trabalho. Fui e fiquei na casa de uma amiga do trabalho. Ela se tornou uma boa amiga e uma ótima confidente. Ficamos acordadas a maior parte da noite falando sobre o que eu tinha feito. Ela foi de grande ajuda, já que infelizmente também passou por uma situação semelhante. Ela teve um caso de uma noite, o marido descobriu, e eles voltaram. Ficaram juntos por 8 meses, mas acabaram se divorciando. Observação: ele recentemente se casou com uma das ex-vizinhas deles.
Nós duas achamos que ele estava saindo com ela enquanto era casado, mas ela não tem provas. Na tarde seguinte, liguei para o meu marido e conversamos brevemente. Marcamos um encontro em nossa casa às 18 horas. Quando cheguei, seu irmão e cunhada estavam novamente com ele. Ao vê-los, pedi se poderíamos conversar em particular, mas Nico insistiu que queria que eles estivessem presentes como testemunhas. Eu disse a ele que nunca faria nada para machucá-lo. Com isso, ele apenas me lançou um olhar malévolo. Meu marido prosseguiu dizendo que ele estaria se divorciando de mim e já havia contratado um advogado, e que eu deveria fazer o mesmo. Com isso, eu comecei a chorar novamente e quase desmaiei. Ele disse que ambos poderíamos continuar morando na casa até que o divórcio fosse finalizado, mas como companheiros de quarto, e não como marido e mulher. Eu implorei, mas ele estava irredutível. Ele então me disse que queria que eu encontrasse algum lugar para ficar na próxima semana, pois precisava esfriar a cabeça e não me queria por perto. Ele então me disse que já havia se encontrado com nossos três filhos mais cedo no dia e contou a eles tudo. Ele disse que todos se ofereceram para me deixar ficar em suas casas, se eu tivesse coragem de enfrentá-los. Perguntei a ele por que ele contou a eles sem mim, e ele disse que eles precisam saber o motivo do nosso divórcio. Eu disse que não estamos nos divorciando e que não assinarei nada. Eu disse a ele que podemos consertar isso e que o amo mais do que a própria vida. Ele apenas me disse que está decidido e disse algo como, foi uma boa jornada, mas agora acabou, ou algo provocativo assim. Naquela noite, fiquei na casa de minha filha mais velha. Meu filho e minha filha mais nova se encontraram conosco lá, e os três gritaram comigo até às 23 horas. Finalmente, eles pararam e nos abraçamos, e eu concordei em passar duas ou três noites com cada um deles até que o meu marido me deixasse voltar para casa. Embora estivessem com raiva e decepcionados, eles querem que o pai e eu resolvamos as coisas. Estou sentada no sofá da minha filha enquanto ela está no trabalho, e pensei em escrever este post para pedir ajuda. Alguma de vocês já esteve na minha situação? Especificamente, gostaria de ouvir de mulheres que foram casadas por anos e tiveram um caso de uma noite. Como você lidou com isso? Seu casamento sobreviveu? O que você fez para acertar as coisas? Obrigada por ler. Esta atualização serve como esclarecimento para minha postagem anterior. Eu nunca traí antes e nunca vou trair novamente. Eu não tenho um problema com jogos de azar, nem tenho outros vícios. Eu não falei com Dave e nunca planejo fazer isso. No entanto, eu gostaria de pedir desculpas à esposa dele. Eu não sei como a esposa de Dave conseguiu as fotos e o vídeo. Eu fiz um teste de DST em casa e vou compartilhar os resultados com meu marido. Sim, Nico é definitivamente o pai dos meus três filhos. Não vá por esse caminho, pessoal. Isso é ridículo. Eu já estive no seu lugar, mas no meu caso, foi um caso de 2 anos que meu marido descobriu. Ele me aceitou de volta e basicamente me tratou como um brinquedo e uma empregada doméstica por 6 semanas, até me apresentar os papéis do divórcio. Isso aconteceu 3 anos atrás e ainda sinto falta dele até hoje, mas ele seguiu em frente e se mudou para longe. Como você, estou chorando enquanto escrevo isso. Minha esposa me traiu em um cruzeiro que ela fez com a irmã e a amiga mais próxima. Isso aconteceu há 4 meses e ela confessou assim que voltou. Eu fiquei com ela e ela fez tudo certo desde então, mas tem sido um pesadelo para mim. Não consigo me aproximar dela e decidi me divorciar, mas ainda não contei a ela. Acabou, você não pode consertar isso. Tive uma aventura de uma noite após uma noite de bebida com amigos, e meu marido me pegou no ato. Isso foi há 4 anos. Ainda estamos juntos, mas apenas como colegas de quarto. Não temos intimidade desde então. Como parte do nosso acordo, dei a ele um casamento aberto unilateral. Ele está em um relacionamento com a namorada da escola desde então. Nossa situação, eu tenho que aceitar, pois o amo. Ainda estou esperando que as coisas melhorem. Peço desculpas por não ter atualizado antes, mas como você pode imaginar, muita coisa aconteceu. Primeiro, quero começar compartilhando algumas ótimas notícias. Nico e eu ainda estamos casados. Foi difícil, e eu tive que abrir mão de muita coisa para convencê-lo a ficar. No entanto, no final de outubro, ele concordou finalmente, e nós acabamos de assinar toda a papelada. Agora, aqui está onde todos vocês vão pensar que estou louca. Estejam cientes de que eu estava desesperada nesse ponto e faria qualquer coisa para manter meu marido e nosso casamento, que significa mais para mim do que qualquer outra coisa. Não acho que eu poderia sobreviver, ou que eu gostaria de sobreviver, sem o Nico.
Não haveria motivo, exceto pelos meus filhos, que também amo profundamente. Agora, sobre o que eu abri mão, sejam gentis. Assinei um acordo pós-nupcial com meu marido que basicamente reduz minha parcela de nossos bens para 25% em vez de 50% em caso de divórcio. Isso não inclui imóveis, que ainda seriam divididos igualmente, mas tudo mais, como economias, ações, poupança de aposentadoria, e todos os outros ativos, seriam divididos em 75% para ele, e 25% para mim em caso de divórcio. Além disso, não haverá pensão alimentícia, absolutamente nada. A única estipulação é que devemos permanecer casados por pelo menos um ano e viver juntos. Como parte do acordo, também dei ao Nico um relacionamento aberto permanente de mão única, só para ele. Tentei argumentar com ele sobre isso, pedindo apenas um passe livre ou no máximo 3 meses, já que tive apenas uma noite de aventura. No entanto, ele não concordou. Ele me disse que era para sempre ou não teríamos um acordo. Levei semanas para encontrar um bom advogado para me representar, pois nenhum deles queria se envolver com meu acordo depois que expliquei o que eu queria. Finalmente, consegui, e agora está tudo em vigor. Como as coisas têm estado entre o Nico e eu? Em uma palavra, fria, muito, muito fria. Somos basicamente colegas de quarto em uma situação estranha, onde uma parte ama a outra, mas o Nico realmente parece não gostar de mim. Não direi que ele me odeia, porque, nas próprias palavras dele, ele disse que não me odeia, simplesmente não gosta mais de mim da mesma forma. Desde a descoberta, ele chega em casa tarde, não passa tempo comigo e não me deixa fazer nada por ele. Ele nem mesmo come nada que eu prepare, na verdade, ele não come nada de um pacote aberto. Ele realmente me disse que não confia em mim com sua comida, tipo, sério? Isso é apenas um pensamento louco, já que eu nunca faria nada para prejudicá-lo. Eu amo mais do que a mim mesma, mais do que a vida em si, ele é o meu mundo, mas ele simplesmente não consegue superar o erro estúpido que cometi. Um erro em 25 anos, e ele está disposto a me descartar como um papel de bala. Estou desabafando agora, pois estou cheia de emoções. Só quero meu homem de volta como antes. Quanto à intimidade, não houve nenhum beijo, abraço ou carinho, e dormimos em quartos separados. Ele me permitiu dar intimidade a ele em setembro, mas insistiu em usar proteção. Não houve intimidade, foi apenas um ato, como se fosse uma tarefa. Depois que ele terminou, ele apenas saiu e voltou para o nosso quarto principal e me deixou sozinha no quarto de hóspedes onde estou ficando. Sem beijo, ou obrigado querida, nada. Agora, para a pergunta que você provavelmente está fazendo, ele usou o passe do casamento aberto? Eu não sei, acho que não, e claro, espero que ele nunca o faça, pois isso me destruirá mentalmente. Eu sei que isso parece egoísta, mas se ele tiver relações com outra mulher, vou enlouquecer. Ele é meu homem e somente meu, e farei de tudo para que continue assim. É tudo o que tenho por enquanto. Por favor, envie-me seus pensamentos honestos, pois mal posso esperar para ler suas respostas, mesmo as mais duras. Eu sei que alguns de vocês vão pensar que estou louca, mas meu marido é meu mundo e vou sacrificar tudo e fazer qualquer coisa para mantê-lo. Por que você está se torturando? Dê a ele o divórcio. Ele está agindo de forma passivo-agressiva, e isso não é saudável. Ele sempre foi assim? Sim, você cometeu um erro, um único erro em 25 anos, e a propósito, havia uma doença internacional acontecendo. Ele leva isso em consideração? Você pode fazer melhor, ou melhor ainda, você pode ser ótima por conta própria. Você não precisa de masculinidade tóxica em sua vida, acredite em mim. Coloque a música triste. Seu casamento acabou, Delina, e você não pode recuperá-lo. Você o destruiu, e a melhor coisa a fazer é seguir em frente. Minha esposa fez algo semelhante e fez de tudo para me manter por perto, mas eu estava decidido. Nos divorciamos, e namorei com ela por 7 meses depois, até conhecer a mulher que agora é minha esposa. Parece que seu marido tem o mesmo plano. E para todos os apoiadores que comentam e dão falsas esperanças. Saiam da sua ilha de fantasia. E criem vergonha na cara, todos vocês. Já faz um tempo desde a minha última atualização aqui, e recebi muitos pedidos, então estou de volta para contar o que está acontecendo na minha vida. Meu casamento não sobreviveu ao meu erro, e Nico e eu nos divorciamos. Tudo foi finalizado em 17 de agosto, após 4 meses de convivência como colegas de quarto, sem intimidade. Nico me chamou para uma conversa um dia e disse que, embora ainda me amasse e sempre me amaria, ele não estava mais apaixonado por mim e não gostava mais de mim.
Ele disse que queria começar a namorar outras mulheres, mas não queria fazer isso enquanto estivéssemos casados, embora eu tivesse dado minha aprovação e tivéssemos um acordo para isso. Ele me disse que simplesmente não conseguia. Ele disse que só queria encerrar as coisas agora para que pudéssemos dividir tudo igualmente e seguir nossos caminhos separados. Tentei de tudo para convencê-lo do contrário, mas ele não cedeu. Foi um momento terrível, e entrei em um lugar muito escuro, mas Nico me ajudou a superar. Assim que concordei com o divórcio e iniciamos o processo, ele se sentiu aliviado, não mais sob pressão. Ele começou a conversar mais comigo e passar tempo comigo, mas apenas como amigos. Concordamos em vender a casa antes que o divórcio fosse finalizado, e ela foi vendida em 6 dias em março. Após a venda, alugamos um apartamento de luxo por 6 meses, que expirou em 1º de outubro. Vivemos juntos e nos damos muito bem. Sinto que somos como crianças novamente. Estar longe do nosso antigo bairro tem sido libertador para ambos, como você pode imaginar. Quanto a Dave e sua esposa, eles também se divorciaram. Dave se mudou para Los Angeles e está trabalhando em uma loja em um cassino lá em Las Vegas. Tive a oportunidade de pedir desculpas à esposa de Dave pessoalmente, foi uma das coisas mais difíceis que já fiz. Estava tão nervosa que mal conseguia falar, mas ela me deixou à vontade e aceitou rapidamente minhas desculpas. Acontece que Dave já tinha feito isso antes, mais de uma vez. Ele é um alcoólatra em recuperação e jogador. A razão pela qual ela nos filmou é que ela suspeitava que Dave estava voltando a jogar e beber, e contratou um detetive particular para segui-lo por 3 dias. O caso, juntamente com os problemas contínuos de álcool e jogo de Dave, levaram-na a obter a guarda total de suas filhas, com idades de 13 e 14 anos. Por isso, ela estava realmente grata. Nossa, que bagunça! Como pude me envolver com alguém assim? Agora, voltando para Nico e eu, como eu disse, desde que nos mudamos e nos divorciamos, estamos nos aproximando. Estamos compartilhando refeições novamente e até saímos em alguns encontros desde que nos mudamos para o apartamento. Então, no último domingo, fomos íntimos novamente, aconteceu espontaneamente e foi de longe o melhor que já tive. E sei que Nico também ficou muito satisfeito. Ele deixou claro que não estamos voltando a ficar juntos, e estou bem com isso. É uma sensação incrível, sinto como se tivesse 19 anos de novo e fico nervosa como quando nos conhecemos. Estou em um estado de euforia natural que não consigo descrever. Agora, uma complicação, Nico comprou uma casa em outra cidade, cerca de 60 quilômetros de distância. Ele queria sair da agitação de Las Vegas e se mudar para um lugar com atmosfera de cidade pequena e valores conservadores. Eu estava esperando que ele me oferecesse a oportunidade de morar com ele, mas ele não fez. Perguntei a ele se estaria tudo bem se eu me mudasse para lá também, e ele disse que seria bom. Eu tenho procurado opções de apartamentos na cidade, mas há poucas. Então, estou considerando comprar um trailer usado. A nova casa de Nico tem 3 acres e 2 locais com todas as conexões para trailers, localizados a cerca de 200 metros da casa. Ele disse que eu poderia estacionar lá, mas precisaria entrar em um contrato de locação e pagar aluguel a ele, o que estou de acordo. Ele também me lembrou que isso não significa que estamos de volta juntos e que ele planeja sair com outras mulheres e não quer que eu fique com ciúmes. Eu disse a ele que estava tudo bem, pois vou tratá-lo tão bem que ele não vai querer mais ninguém. Finalmente, para todas as mulheres nos comentários que têm criticado meu marido e dito coisas sobre masculinidade tóxica, por favor, parem. Toda essa situação é 100% minha culpa, eu assumo a responsabilidade e tudo recai sobre mim pelo que aconteceu. Estou apenas feliz que Nico e o bom Deus me deram uma segunda chance no amor e na vida. Tudo de melhor para vocês, Delina. Ao encerrarmos esta história e olharmos para trás, podemos ver claramente como um único momento pode ter grandes consequências, nas quais não importa o quanto você se arrependa. A clássica frase, "Eu nunca faria nada para machucar meu marido", é sempre hilária e revela o quanto ela está desconectada da realidade. De alguma forma, ela não entende que já fez algo que machucou gravemente o cônjuge. Ou pelo menos não admite, nem para si mesma. Delina parece estar em um espaço mental fantasioso, pensando que há um caminho para a redenção, mas não há. Traição não tem perdão. Se você gostou desse vídeo, demonstre seu apoio ao canal deixando seu like e um comentário. Obrigado por assistir até aqui.